nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar, um salve pro Digo, pro Gabriel, pro Lauro, pro Rick, pro Joey, Rafinha, Igor, Ryan, Gustavo, NMA, Daniel, NS, Edgovich, Anei, Luquinhas e o... não deu. Nossa, muitos nomes, a língua enrola, senhores, é um negócio horrível. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, uma corridinha muito gostosa. É o seguinte, só que tem umas 150 mil curtidas, então mais pessoas já devem ter feito. Eu nunca fiz, eu tenho quase certeza que eu nunca fiz. Se você tá vendo esse vídeo é porque eu nunca fiz. Vocês não estão vendo, eu tô falando sozinho agora que nem um idiota. É porque eu já fiz, entendeu? Aí eu gravei uma corrida de besta. Mas honestamente, eu acho que eu não vi. Stickers Gravity é um nome esquisito, a thumbnail é esquisito. É tudo esquisito, gente. Eu não lembro de ter feito isso aqui não. Mas enfim, estamos aí prontos para mais uma corridinha. Deixa, olha aí, a galera lotou a sala. Essa patifaria é muito... Mano, essa patifaria é muito zica, mano. Vocês são uns bichão mesmo, doido. É muito foda, mano. Quando a gente junta a galera assim, tá ligado? Oh, beleza. Beleza, mapa bucado. Puta, olha, eu não consigo chegar lá agora porque tem 80 pessoas. Eu não consigo chegar no checkpoint. Olha que bom. Olha que legal. Peguei. Peguei o checkpoint com muita sorte na minha vida. Ah, isso foi tão injusto. Mas um grau de injustiça tão alto. Eu acho que todo mundo devia frear agora e deixar eu passar. Mas enfim, eu tava falando de como a patifaria é foda, né? É, eu tô meio puto. Mas eu vou continuar falando mesmo assim que... Sai! Sai! Para de me empurrar, moço! Mano, que coisa, né? Que coisa. Pelo menos não é GTA essa porra. Eu tô em penúltimo. Oficialmente penúltimo. Tá, então eu estava aqui falando sobre como a patifaria é foda. Eu não consigo falar, eu não consigo. Eu acabei de errar esse salto tosco. Né? Porque não é um salto difícil, é um salto besta. Mas eu errei, né? Eu errei, eu tô em último, oficialmente em último. Ó, agora eu me joguei direitinho ali. Ó, a galera dando a volta lá. Que da hora, mano. É muita gente, velho. Tem 29 pessoas essa corrida aqui, bagulho foda. Então, pessoal, a patifaria é realmente muito foda. Eu acho muito legal como a gente consegue realmente unir forças, sabe? Inclusive, eu queria dar uma dica pra vocês, pra gente se comunicar, pra membros da patifaria se comunicarem utilizando a hashtag patifaria no Twitter, né? Twitter não tem comunidade, não tem grupo, não tem isso. Mas eu realmente acho que dá pra gente se unir nas hashtags, né? E conversar usando a hashtag. Então, assim, mano, vocês podem marcar jogatina. Então, porra, vou jogar GTA agora, hashtag patifaria e tal. Além do grupo que tem no Facebook também, mas eu acho que o Twitter é uma ferramenta bem legal, até porque eu tô o dia inteiro lá, funciona em todos os celulares. Então, eu acho que é uma opção bacana aí. Eu acho que juntos a gente consegue fazer coisas incríveis, né? A nossa união na internet é muito forte. E eu acho isso muito bacana mesmo, assim. Então, ô amigo, tentou me fuder, trouxa! Errou. E aqui tem que... Mano, aqui é uma curva muito desgraçadinha, né? Sempre dá essa merda aqui, ó. Essa exata merda aqui que o cara tava preso e agora eu me prendi nela. Que bosta, né? Sempre acontece isso aqui, mano. É muito caralhice. Eu tinha que tomar muito cuidado nessa curva. E é uma curva que é bom porque dá pra você ganhar posições. Mas já fudeu, assim. A real é que é essa. Eu já estou em... Mano, o líder da corrida tá a 40 segundos de mim e o meio da corrida ali tá a 20. Então, na verdade, ainda não fudeu, não. Ainda dá pra não tomar o NC. Vamos caprichar. Tamo no esgoto aqui, senhores. Eita, cuzão. Que pista difícil. Oh, mano, é muita gente! Ó, eu fui fortemente prejudicado, tá? Mimimi mesmo. Tô chorando porque o primeiro checkpoint lá me trollou muito foda. Trollou todo mundo, mas o primeiro ali, quem tá na frente ali, largando na frente, é quem mais se fode, né? Aê, garoto! Ou não? Ah, não! Que azar! O cara me jogou no caminho certinho ali, no lugar de encaixar, eu me fodi. Bom, vamos de novo aqui. Não precisa nem ser muito rápido aqui, não. Só precisa não fazer cagada, né? Ok, fizemos o saltinho, posicionamos, estamos na highway. Deixa eu ver. Tô a 23 segundos, o 15º colocado, o que é uma bosta, mas ainda existe esperança de conseguir melhorar essa colocação, né? Essa posição 25. Gente, que vergonha, né? Estou envergonhado de mim mesmo aqui. Uou! Olha esse salto, moleque! Cê é louco, cuzão! Esse foi bom, hein? Aqui estamos só a galerinha dos últimos aqui. A gente fica trocando de posição. É uma família muito unida, né? Os últimos lugares aqui dessa corrida terrível. Terrível. Não, uma corrida é boa. Mas só eu tô muito puto. Eu tô num grau de putice. Muito emputecido da putanhice de ter saído lá e não ter pego o checkpoint. Mas tudo bem. Ah, mano, olha isso. Olha só como eu sou lixo. Mas tudo bem. Estamos em 22. Agora melhorou um pouquinho a posição, né? Pouquinho, bem pouquinho mesmo. O pessoal lá em primeiro também tá disputando lugares. E a gente tá saltando aqui por essas pontinhas. Eita, pô. Ah, mano. Ah, moço, você fez sério mesmo? A gente já tá fudido. O cara quer me fuder. A
A gente já tá na merda. A gente já tá em cima da 20ª colocação na corrida, mas o cara faz questão de jogar a bunda dele na minha cara. Quer dizer, sou contra jogarem bundas na minha cara? Mais ou menos, né? Pode-se dizer que sim. Ó, galera, ele é milhão, então o salto aqui é Cabo Lauser. É Cabo Lauser, a gente já vai vir com tudo. Alguém errou, sempre tem alguém que erra. Puta, eu falei isso antes de fazer o salto. A chance de ser alguém... eu errar, né? Eu sei se é alguém que sempre erra. Não, mas dessa vez foi, ó. Dessa vez foi, senhores. Baixamos do 20ª posição e tá menos pior, né? Tá razoável agora. Eu, consequentemente, diminui pra caralho a minha posição da galera do NC ali, da linha de corte, né? Tá razoável, senhores. E isso, aliás, é o ruim de tirar ajuda também, né? Se você tá nas últimas posições, dificilmente você alcança o pessoal que tá na ponta. Isso é realmente bem merda. Mas tudo bem, tamo indo bem, tá bacana, ó. Já fui pra 15º aí, só nas skills, nas habilidades loucas do Patife Transante. Dibrei mais um ali, ok, vai ter rampa por aqui. Vai ter rampa porque eu tô vendo a galera lá do outro lado do mar. O fila da puta roda o carro dele e faz questão de me tirar da pista. Eu fico, assim, indignado, senhores. Indignado com a família Patifaria e a vontade que ela tem de comer o meu cu. Sai. Aê, ó que bom, ó que bom. Aí não vai ninguém, vai passar ninguém. Não vai passar ninguém. Ih, aqui, ó, o salto que eu falei, ó. Que eu previ, eu falei pra vocês. Eu sou muito leitor de mapa, rapaz. Ah, porra, por que só meu carro passou, velho? Só o meu carro passou, velho. Mas não, mas deu certo ainda. Deu certo, a gente conseguiu se reposicionar. Ganhamos algumas posições, dá pra ganhar mais ainda aqui, ó. Ganhei mais posições, rapaz. Não ganhei, não. Tô fudidão ainda. 16, dá pra ir pra 14. Dá pra ir pra 14. Ai, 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 ai. E caralho, o cara mudou por cima do portão, velho. Você tem que sorte da porra. Bom, tudo bem que deu merda. Ah, mano, eu digo que deu... Ah! Esse carro, eu não sei se é coisa da minha cabeça, mas ele, mano, ele é muito ruim pra se recuperar, tá ligado? Tipo, ele cai e ele fica criando uma tartaruga velha, tá? Que raiva, mano. Ó, a galera tá... Não, ninguém terminou ainda, beleza. Vai faltar um pouco de checkpoint, senhores. Estou preocupado. Estou preocupado, vai ter mais um salto agora. Vamos caprichar aqui, não fazer... Não faça merda, Patife, pelo amor. Chega de fazer... Ah, não, porra, chega de fazer... Ah, esse salto aqui é... Mano, é muito ruim esse salto, sério. Vai, garoto, vamos, time. Passamos mais um ali, ó. Ganhamos posição. Caralho, esse carro... Mano, o Ente não faz esse salto nem fodendo. Puta, olha o lado que eu caí, sério. Eu caí na contramão. Eu sou, mano, eu sou muito... Eu sou um grau de azar, assim. Absurdo. Olha, olha, não, na moral, olha... Ah, que ódio! Eu respawnei, eu preferi respawnar, sério. Eu não acredito nisso. Eu não acredito numa parada dessa. A galera tá terminando a pista, a gente tá em 19º. Eu acho que o NC realmente é algo que deve estar muito próximo. Eu tô bem puto. Nossa, eu tô bem num grau de emputecido, assim. Eu tô bastante emputecido mesmo, assim. Olha isso, mano. Ah, mas aqui tem um saltinho difícil, hein, jovens. Aqui rolou um saltinho difícil. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Caralho. Ah, não, moço. Mano, não, não. O que aconteceu comigo nessa corrida, velho? Na moral, me fala se vocês conhecem alguém mais azarado que eu nessa corrida. Pô, na moral, eu nunca vi isso. Tudo dá errado, mano. Tem um carro caindo, eu tô voando. E qual a chance do cara cair exatamente na minha cabeça? Nula. Mas não, mas é o Patife, né? Patife tem que se ferrar. É um bagulho, assim, de outro planeta. Consegui pegar mais um checkpoint. Ganhei algumas posições agora, até que meio fácil. Tamo continuando aí bem. O filho da mãe, não basta ele me ultrapassar. Ele tem que me jogar pra fora da pista. Só que agora que eu peguei o vácuo dele. Eu vou, mano, quer saber? Foda-se. Eu tomei NC, mas eu vou ferrar esse brother aqui, velho. Vou ferrar esse brother. Sabe por que ele vai pagar por todo mundo que me ferra? Aê, garoto! Valeu, falou, parça! Ih! Ó, foi ultrapassado ali, ó. Puta, mas eu vou tomar. Não, olha que cuzão! Olha que cuzão! Vai tentar me fuder, se fudeu. Eu ia te ajudar, trouxa. Me fudi. Eu errei, alguém errou comigo. Alguém errou comigo. Não, só um errou comigo. O outro me debrou, eu me ferrei. Ah, não. Sai, Gabriel. Sai de... Ai, meu Deus. Vamos, galera. Vamos, galera. Ih, galera, tá na... Não, não tá na contagem ainda, não. Calma que estamos chegando. Faltam pouquíssimos checkpoints. Ah, mano, eu tive que foder o cara. Eu me fudi por tentar foder o cara. Ah, foda-se. Eu me fudi por tentar foder. Mas foda-se. Eu preciso parar de falar palavrão, né? É, uma nota mental aí. Tá, agora tem que passar aqui por cima. Aparentemente não tem mais saltinho, não tem, é só realmente a reta final ali. Tem um pessoal me esperando na linha de chegada, o outro me empurrando. E eu vou... Bom, eu terminei em 14, mas o pessoal me deixou de chegar em 12. Então tá bom, galera. Se gostaram do vídeo, não esqueçam de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito, e se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês, não só com esse vídeo, mas com todos de GTA, que está sendo uma época realmente muito boa no canal. Ontem a gente quebrou um recorde épico no canal.
Foram quase 300 mil visualizações em apenas um dia. E essa meta, esses números não param de subir. Então eu tô muito feliz, muito obrigado. Continuem apoiando, continuem deixando seu joinha. Cada pessoa é muito importante nesta união chamada Patifaria, galera. Tamo junto, muito obrigado. Um abraço do Patof, até a próxima. E valeu!